Fala galera, Rafa HC aqui e hoje a gente vai jogar Nuclear Blaze. Esse daqui é o novo jogo do criador de Dead Cells. Ele é um jogo onde a gente controla um bombeiro e tem que fazer o trampo do bombeiro aí. Parece interessante, joguinho com os pixels, bem estilo ao Dead Cells também, né? Então vamos dar uma olhada, vamos ver se é maneiro, parece bem interessante. Antes de começar, é claro, se quer se inscrever no canal se não for inscrito, dá um like no vídeo pra ajudar, porque ajuda demais. Entra no nosso canal da Twitch, o link tá na descrição, segue pra não perder nada. E vambora! O jogo tá em português, maneiríssimo. Tá, a chegada. Estamos assinando assim, prepare-se para pular. Afirmativo. Tá. Que arte bonitinha. Tá, aqui a gente joga água. Que mais a gente faz? Por enquanto acho que é só isso. Ok, só tem que empurrar isso aqui ou é só uma flecha? Tá. Ok. Apaga o fogo pra gente poder passar. Ei, você! O que foi? Tá tudo bem aqui. Vai verificar o leste. Tá. Tomando choque. Eu puxei água. Calma. Eu tô cheio de água já? Ah, tá. Ali na direita tem a água. Ok. A gente apaga. Continua além da ponte em forma. Eita, explodiu. Caralho, bonita a arte do jogo mesmo, hein? Dead Cells já era bonito, né? Água lançada pelo céu. Como? Ah tá, ele tá mandando eu pular. Obrigado pela água, central. Ok. Tudo bem. Marco zero. Não entre. Ok. O barato ficou sinistro do nada. Invasores serão baleados. Central, encontrei uma instalação industrial. Negativo, nós não temos nada em nosso mapa. Que doideira é essa, mano? Tem um botão. Abriu. Tudo parece estar coberto com uma rede de camuflagem. Depósito 16. Sou familiar? Desconhecido. Tá, aqui vai estar trancado, talvez? Tá. Que isso? Tudo bem, portas abertas. Beleza, entrei no edifício. Afirmativo, continue com cuidado. O mergulho. Tá, recupera a água. Olha, tem um cachorro. Central, deve ser um gatinho, é um gato. Apesar de eu não saber como chegar até ele. Afirmativo. Tá. Não ultrapasse. Ok. Fogo avistado. Uma chave. Tá. Limpo, indo adiante. Caraca, que da hora, velho. Explosões no edifício. Entendido, investigue. Ok. Ah, dá pra pegar a chave. Calma. O cachorro tá ali, não tá? Você encontrou um segredo. Abri a porta. Que é isso? Para zelador, ordem de evacuação.
Não, na verdade isso não foi inesperado. Nós cobrimos esse tópico gato antes por diversas vezes, como eventualmente se ele pudesse causar algum problema em algum momento. E quer saber? Causaram. Chamas de Anomaly 1866 estão por todos esse lugar. Seus gatos estão passeando só Deus sabe por onde, e eu tenho certeza que eles estão cagando em alguma coisa importante. Ok. Ô gato. Ei gatinho, o que você está fazendo aqui? Ah, o gato vem comigo. Bora, gato. Perigo de queda, cuidado onde pisa. Ah, gato resgatado, ele vazou. Você encontrou um segredo. Cara, um barco. Isso é referência a alguma coisa que eu desconheço? Talvez. Bem. Segurança em primeiro. É, central, me deseje sorte. Sinal de transmissão baixo. Segurança em primeiro lugar, capacetes devem ser utilizados o tempo todo. Tá, temos dois caminhos. Eu não consigo atirar pra cima, nem atirar pulando. Só vou conseguir passar quando eu apagar o fogo ali. Super mangueira de incêndio. Segure o cimo enquanto usar a água para mirar para cima. Agora sim. Calma, que não apagou. Agora apagou. Limpo. Indo adiante. Eu tenho um mau pressentimento sobre isso. Tem Star Wars. Tá, deixa eu encher a água aqui. Aqui é só pra encher a água? É. Carai! Pressione qualquer tecla para reiniciar. Carai, eu morri! Tá, então eu não posso ir com a porta que tá pegando fogo, obviamente. Chuveirinho, segure baixo enquanto usar a água para se proteger. Olha! Boa! Tudo bem. Isso tá ficando bem sério. Tá, eu vou pra cima ou eu vou pra cá? Ali tem água. Outro gato. Miau. Bora, gato. Ei, central, você tem certeza que não tem informações sobre esse lugar? Olha o gato louco. Central nem me respondeu agora. Caiu. Gato resgatado, muito bem. Caralho, eu passei um negócio ali. Central. Nível de liberação 3 mais a partir deste ponto. Apenas serviço. Tá, preciso de água. Ah, tem água aqui, beleza. Tô tranquilo. Tá, vários pontos de fogo aqui. Apaga tudo.
Abastecer. Tudo bem. Tá, calma. Ih, não cai. Pegar água aqui. Vou lá aqui em cima primeiro. Beleza. Caralho, tem outra passagem, né? Bem, se eu demoro para apagar, o fogo começa a espalhar de novo, né? Ai, eu caí no fogo! Não! Fiz merda, mano! Tudo de novo, né? Tá. Bem, tá, a gente demora, o fogo começa a espalhar tudo de novo, mano. Logo. Boa. Tá, a gente tem que voltar. Deixa eu dar uma olhada aqui, deve ser segredo. Outro gato. Bombeiro salvador de gatinhos, mano. Tudo bem. Tchau, gato. Convidado não autorizado. O caminho está bloqueado. Daí tem um caminho para baixo. Bom, galera. Muito bom o jogo, velho. Muito bom mesmo, velho. Eu tô gostando demais, mano. Um jogo maneiríssimo. A jogabilidade dele é muito boa. O clima dele tenso, maneiro demais. Da hora, velho. Gostei. O link vai estar na descrição, como sempre. Espero que vocês tenham curtido. Não esquece de se inscrever no canal, dá aquele like. A gente se vê no próximo vídeo, uma nova live. Valeu!